E aí, gurizada, aqui é o Pampa em mais um gameplay e mais uma vez em Tomb Raider, só que dessa vez é Tomb Raider Underworld. Esse aqui deve ser o primeiro episódio da série deste jogo, jogo que eu ainda não terminei, ao contrário do Tomb Raider 2013, que é a sequência deste aqui, quer dizer, sequência não, é o jogo depois deste na franquia de Tomb Raider. Este aqui é o terceiro jogo da trilogia Tomb Raider Legend, Tomb Raider Anniversary, que é remake do primeiro Tomb Raider lá de 1996, do PlayStation 1. Então este aqui fecha a... O que é isso, Lara? Tá impaciente? Calma. Este aqui fecha a trilogia, tá? Da história desta aventura. Ao contrário do Tomb Raider 2013, né? Onde a gente viu que a Lara estava aprendendo a ser o que ela é. Neste aqui, ela já é tudo que se conhece dela. Ela é a Lara toda poderosa. É claro que também nós vamos ver que este jogo tem os gráficos bem piores do que o de 2013, né? Que eu terminei domingo passado. Mas esse jogo é de 2008, então nós não podemos comparar os gráficos, tá? Então o que nos interessa aqui é a aventura e o carisma da Lara. Então é isso que nós vamos fazer. E eu vou aproveitar essa série e vou terminar esse jogo que eu não terminei. Então vamos lá. Dos 10 jogos da Lara, do Tomb Raider, eu não terminei 3. Tá, o Chronicles, que seria o 5, né? O Angel of Darkness, que seria o 6, eu acho. E esse aqui que é o 9, né? E fora isso, também tem o Lara Croft and the Guardian of Light, que é um spin-off. Um spin-off é o jogo que não faz parte da franquia propriamente dita. É um jogo com gráficos e ponto de vista estilo Diablo, para quem conhece Diablo, todo mundo deve conhecer, né, a série Diablo. Vamos pular para lá. Não, não, era pular pro lado, Lara. Eu fico falando e me distraio, né, cara. Aqui. Esse jogo eu joguei. Deixa eu ver, é pro lado, Lara, aí. Ah, não, era pra cima, cara. Nossa, ó, pra vocês terem ideia, essa aqui, pra quem acha que é muito fácil gravar vídeo, essa aqui é a segunda vez que eu tô gravando esse vídeo, porque na primeira vez deu um problema com, bugou o arquivo de gravação e eu tô tendo que regravar. Então tudo isso que eu tô falando, eu tô falando pela segunda vez. Então, às vezes é chato, na primeira vez provavelmente deve ter ficado melhor, mas vamos ver, eu vou tentar fazer a altura neste aqui também. Esse bloco aqui que vocês viram é o clássico elemento de puzzle do Tomb Raider, esses baita blocos aí. Não, não é Minecraft, mas também tem envolvimento com blocos, cara. Um problema desse jogo aqui é a câmera. Às vezes a gente se perde um pouquinho na câmera, a câmera é muito arisca, ó. E isso que tá com a sensibilidade no do mouse no mínimo. E o outro problema são alguns glitches gráficos que tem. Mas fora isso, eu acho a história interessante. Nesse jogo aqui, a história é tentar encontrar a mãe dela, né, que está desaparecida. Vocês vão ver que ela tem uns equipamentos diferentes, né, do jogo desse ano, né, como esse gancho que eu usei ali naquelas argolas. Vai ter essas argolas douradas no jogo, a gente usa o gancho nelas para fazer esse tipo de coisa, passar esse tipo de coisas ou derrubar coisas também. Ó, deixa eu ver. Vocês estão vendo que ela tá na mansão e a mansão tá toda destruída, né? E vocês viram que ela própria... Olha, esse cara aí que teoricamente é amigo dela tá atirando nela. Porque teoricamente, vocês viram na abertura, ela mesmo destruiu a própria mansão. Agora, por quê? Saberemos ao longo da série. Eu já sei mais ou menos o que aconteceu. Mais ou menos eu sei. Mas nós vamos descobrir isso ao longo da série. Porque, como eu já falei,
Eu não terminei este jogo, só joguei ele um pouquinho. Só joguei ele até o ponto que eu vou gravar este vídeo aqui. E se quiserem série, a partir do segundo episódio, nós vamos ver juntos o que vai acontecer, porque eu não sei, cara. Né? Então, uma semana antes aconteceu essa parada aí. A Lara tava no mar Mediterrâneo, né? O mar Mediterrâneo é o sul da Europa, o norte da África. Patience, Zip. I warned you that conveniently undiscovered islands would be scarce in the Mediterranean. Are you sure this Eddington chap knows what he's talking about? If he says father was convinced the path to Avalon was here, I have no reason to doubt it. Fair enough. But it's... well, we've been talking... You've been talking, man. Leon, it's just... all right. Maybe Avalon is real, but just because some bad woman tells you your mother didn't die after all. I mean, look, I don't want to seem heartless, but this idea of your mom living in some Celtic underworld, it's a little bit mental, isn't it? I have no illusions that my mother is holding court in some mythical paradise, Alistair. I only want the truth, whatever it may be. I'll ring you later. Apesar dos gráficos não terem a riqueza do Tomb Raider de 2013, eu acho os gráficos desse jogo bem interessantes até. São bem feitos para a época, né? 2008, tá legal. Então vamos lá. Ela tá procurando a entrada para Avalon, como vocês viram aí. A mulher louca que o cara se referiu, isso é coisa dos outros dois jogos, então eu não vou entrar nessas partes, porque são coisas dos outros jogos. O que nos interessa é esse jogo aqui. Então, vamos lá. Ah, não, mas eu quero dar um mergulho. O mergulho é com o control. Mas não simplesmente o control. Tem que saltar isto e apertar o control. F liga a câmera, né? A câmera, não, a lanterna. R para mudar entre as pistolas e o arpão. Muito bem, estou com o arpão selecionado. E eu sei que shift a gente nada mais rápido também, eu nado golfinho. Mas por aqui tem tubarões, vamos descobrir alguns tubarões e arrumar uma treta com eles antes da gente fazer o nosso objetivo. Só pra brincar um pouco com os tubarões. O ruim é isso, G pra mirar nos tubarões, tem que segurar G e disparar com H. Então fica bem atravessado pra gente fazer isso no teclado, né? Tem que fazer aqui um esquema... Tem que cruzar os dedos, né? Eu não lembro se dá pra configurar os controles. Cadê a entrada do negócio, cara? Tá, Avalon, cara, pra quem não se lembra, é a terra do Rei Arthur. O Rei Arthur é aquele da pedra e tal, que a espada tava na pedra e tal. É isso que ela tá procurando, a entrada pra Avalon. Tá, tem essa parada aí do tab, mas esse negócio é muito zoado, eu não vou apertar. É um sonar, fica tudo... Eu vou mostrar pra vocês como é que fica, ó. Fica assim, ó. Olha. Fica assim, aí ela vê o terreno, né? Submarino, ó. Mas eu não vou... Eu não vou usar isso aqui porque eu acho que isso aqui é muito chato e é muita apelação. Vamos só no visual. Nos outros jogos a Lara não precisava disso, então... tá, eu peguei a peça aqui e agora a gente olhando aqui, a gente tem que botar essa peça em alguns desses lugares. Vamos botar aqui. Tá, só que tá faltando mais uma peça, né? Ali, ó, tem uma ali, tem uma aqui, falta outra ali. Então, tá em outro lugar. Eu já sei onde é, então eu já vou direto. Este é um vídeo só de apresentação deste jogo e para saber de vocês também que estão assistindo, se vocês querem a continuação, né? Porque nesse jogo aqui provavelmente não vai envolver muita água, já que no outro não envolveu, né? Cadê o bicho? Aí vem o bicho. Toma. Ah, maldito. Aê, matei. É a Lara mergulhadora. Vamos dar uma olhada no bicho aqui. É um tubarão, cara. Agora ele vai afundando lentamente para o seu descanso final. Tá. Muito romântico.
Onde é que a outra é negócio? Aqui. Essas águas vivas que tem aí, elas dão dano na gente. A gente não pode tocar nelas. Tá, eu já tô com a lanterna. Não, não tava com a lanterna. Tá aqui a outra peça. Esse jogo tem muitas relíquias e tesouros que a gente pega nos cantinhos, mas eu não vou ficar procurando isso pra platinar o jogo, como a gente diz hoje em dia, né? Na época se dizia terminar o jogo com 100%. Eu não vou ficar procurando essas coisas, porque senão a série fica muito longa, né? Conforme eu fiz a outra também. Vocês viram, eu terminei aquela outra série com 94%, né? Platinei o jogo. Porque o que não interessa aqui é o modo história. A história realmente é bastante interessante. E pra mim é particularmente interessante porque vai fechar os outros dois jogos que eu já joguei. Eu quero saber o que aconteceu. Quero saber qual foi a treta. Quero saber se a mãe dela tá realmente viva. Ok. Tá, agora a gente tem que mexer pra, obviamente, botar todos os símbolos juntos, né? Vamos então mexer esse aqui. É. O símbolo que a gente precisa botar junto aqui é esse que tem o olho, ó. Tem o olho, a bolinha e os tracinhos, né? Ó, por exemplo, aqui tem que botar o outro ali, mas então. Pera aí, cara. Se eu fizer isso. Pera aí. Deixa eu tirar esse daqui, porque senão vai dar problema. Tem que mexer esse aqui primeiro, eu acho. É. Porque senão depois quando eu mexer aqui vai mexer esse outro também. Puzzles, né, cara? Quebra-cabeças. Esse aqui é bem fácil. Eu não me lembro quem comentou num vídeo do Tomb Raider 2013, né? Num dos 45 episódios que eu fiz. Ah, o Tomb Raider com puzzles. Mas o Tomb Raider originalmente é com puzzles, né? É com quebra-cabeças. Principalmente coisas ligadas à água. A Lara tem muita ligação com água. Ok. Vamos continuar nossas aventuras pelas cavernas submarinas. Tá, vamos nadar assim então. Já que o tutorial do negócio me diz. O jogo está em português, como vocês estão vendo, apesar desse jogo não existir em português. Isso é um arquivo de tradução que eu usei para botar então as legendas. Tá, eu não vou ficar procurando os... Opa! Tem aqui a anaconda? O que que é isso, cara? Ok. Cadê? Foi embora. O jogo tá com os gráficos no máximo, tá? Aí vocês vão dizer, poxa, mas que gráfico bem tosco. Sim, comparado ao 2013, né, cara? Mas eu acho até que os gráficos são bem feitos, sinceramente. Pra época, né? Aqui tem algumas coisas que a gente pode quebrar. Ela dá um chute nos negócios. Mesmo de pé descalço, ela chuta. Ok. Vocês veem como a Lara é durona na nona aventura da vida dela, né? Porque o Tomb Raider 2013 foi a primeira. Acho legal esse mergulho que ela dá. Aqui ela é toda habilidosa. Aqui tem uma coisa, eu acho, ó. Deixa eu ver. Sim, tem aqui uma coisa escondida embaixo da água. Pega aí. Muito bem. É, o número de tesouros relíquias aparece no PDA, né? Então é... Aonde? Inventário. Aqui, tesouros. Ó, 5 de 26. Eu não vou ficar procurando tudo aí no mar Mediterrâneo. Tá louco, né, cara? Vai ficar mergulhando aqui por horas e horas. Pra onde é que eu tenho que ir? Aí nessa rampinha aqui. Vamos lá, né? Problemas desse jogo são alguns glitches, né, cara? Por exemplo, ó, quando eu tô aqui, área de interação branca, como no Tomb Raider 2013 tinha umas partes mais brancas que a gente podia se pendurar e tal. Aqui também tem, ó. Só que se eu colar aqui, ó, eu tô andando pra frente. Se eu colar aqui, eu pulo e não consigo, ó. Então tem que ser um pouquinho afastado. Esse é um problema do jogo. Ó, isso às vezes atrapalha, principalmente quando a gente tá sob pressão de tempo. Então nós vamos ter que superar esse problema nesse jogo. Mas tudo bem. A Lara é a Lara, cara. Supera esses negócios. Vocês estão vendo que ela faz negócio com muito mais desenvoltura que no... Ó.
aqui no Tomb Raider 2013. Olha só, ela não fazia isso, ó, se equilibrar em cima dessa barrinha. Com todo o charme da mulher inglesa. É, cara. A Lara é inglesa, né? Beleza. Vamos continuar aqui. Ok. Agora chegamos aqui em mais um puzzle. Temos aqui uma alavanca que abre aquela porta. Não, o negócio ali falha. Ela quer dar uma pancada no negócio. Ó. Falhou. Então vamos analisar. Aqui nós temos uma argola e aqui nós temos uma placa de pressão, como seria no Minecraft. Olha lá. A placa de pressão abre um dos negócios. Olha só. Só que, obviamente, eu não posso ficar aqui em cima, senão eu não passo pela porta. Então aí a gente vai botar essas pedras aqui. Esse é um problema... Deixa eu ver. E, control para soltá-lo, né? Control. Olha só, dá uma bugada no negócio. Olha só. Então, eu descobri que para minimizar este problema de largar os blocos nesse jogo, as coisas... Olha só. A gente larga com o Q. O Q é o negócio para dar o... Ó. Nossa, ela pegou o negócio lá. Tá virada numa mulher aranha. Tá, vamos derrubar esse negócio aqui. Ó, este negócio que eu derrubei abriu uma tranca. E o outro peso provavelmente vai abrir a outra tranca. Então vocês viram que o negócio é meio doido, né? Dá uns glitches estranhos. Mas tudo bem. Não, ó, mesmo largando com o Q, o negócio ainda deu uma bugada. Agora deu, eu acho. Sim, abriu ali, ó. Agora a gente... Vamos mexer na alavanca pra então poder passar nesse portãozinho aí. Deu, agora os negócios funcionaram normalmente e abriu aquilo ali. Ok. Então essa deve ser a entrada para Valon. Não, a germânica. Proto-Norse runes. Let's see. World of Mist. That would be Niflheim, the realm of the dead. Not Avalon exactly, but the Norse equivalent. Niflheim, cara. Niflheim é a terra dos mortos da mitologia nórdica. A mitologia nórdica é a mitologia do Thor, né? Já que o filme do Thor está em evidência, e o Thor 2. É a mitologia do deus Thor, Odin, do Loki. Então é a terra dos mortos, né? Seria o inferno, né, da mitologia deles. Só que a Lara estava procurando a entrada para Avalon. Avalon é a terra do rei Arthur, né, que é a mitologia celta, que não tem nada a ver uma coisa com a outra. Então por que ela encontrou uma entrada para Niflheim ao invés de Avalon? Não sei, vamos ter que descobrir no decorrer desta série, se virar uma série, né? Isso só depende de vocês. Porque vocês têm que comentar e dizer se querem que a série continue ou se não. Se vocês só querem jogos com gráficos poderosíssimos e que qualquer coisa anterior a 2013 não presta graficamente. Eu acho isso um absurdo, mas eu não vou fazer série se vocês não quiserem, tá? Mas eu sou fã de carteirinha da Lara e gostaria muito de fazer série desse jogo, ainda mais que eu não joguei. Mas eu não vou fazer série botar no YouTube só para... pro meu próprio prazer, né, cara? Então, se é assim, eu jogo sem gravar e... Vamos ver se é por aqui. E aí a gente grava outro tipo de vídeo, sei lá. Mas eu gostaria muito de manter a Lara no meu canal. Eu gosto muito da Lara. E gostaria muito de manter. Então, peço o apoio de vocês aí. Pra isso. Ué, por que que tinha aqui... Ah, tinha aqui um negócio... É, mais um tesouro. V para usar kits médicos. Mas... Aqui não tinha nada? Não. É, isso aqui foi... Eu pulei essas pedras, né? Eu passei lá por baixo, na verdade. Ok. Vamos seguir. Pode ser que o vídeo esteja meio escuro, mas eu vou tentar clarear na edição para que não fique tão escuro para vocês assistirem. Vamos em frente no negócio, cara. O que é isso? Pronto, aqui caiu. Ah, não, pera.
Isso dá um susto no cara, meu. O cara com um volume alto. Ok. Olha, é o polvão do poder. Oh, that's lovely. Lindo. Tu tá de brincadeira, né? Esse bicho tá louco pra jantar. Ah, tem umas pontas na cabeça dele. E o olho dele é branco. Isso quer dizer que ele é cego? É, cara. Então o negócio é não fazer barulho. A gente vai ter que fazer um esquema, provavelmente, pra largar aquilo na cabeça dele, que esse patife tá bem na porta que a gente precisa passar, né? É muito provável que seja isso. Só que o bicho é furioso, muito provavelmente também. Então, foi até aqui que eu joguei, cara. Depois disso eu não sei mais. Então vamos descobrir no próximo episódio, se vocês assim quiserem que se façam a série. De qualquer forma, muito obrigado por terem assistido esse vídeo. Olha aqui, tem aqui um negocinho. Muito obrigado por terem assistido esse vídeo, gurizada. Não deixem de clicar o gostei e adicionar o vídeo aos favoritos. Principalmente clicar no gostei e comentar para dizer se vocês querem a série, se vocês querem continuar vendo a nossa querida Lara aqui no meu segundo canal ou não. Tá, gurizada? Então, um grande abraço a todos, tudo de bom e até o próximo vídeo, gurizada. Espera aí, cara, que eu vou te filmar pra te aparecer no YouTube. Quer fazer um vlog?